gente realmente nunca pediu pra primeira. Então há 2 meses fazendo live 2 vezes por semana. Zero problema. Pronto. Há 2 meses fazendo live 2 vezes por semana. Zero problema. Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um Livre de Mercado. Agora de link novo, a gente teve um problema técnico, mas conseguimos recomeçar aqui no YouTube, papo com o Chico Ferreira, que eu, da primeira vez, errei um pouquinho na apresentação, mas é diretor de departamento na London School of Economics, professor na London School of Economics, especialista em desigualdade. E aqui minha co-apresentadora, que nos honra com sua presença, Helena Landau, presidente do nosso conselho acadêmico. Helena, muito boa noite, seja muito bem-vinda. Bom, boa noite, vamos acelerar nos agradecimentos e apresentação para compensar o tempo perdido. Chico, é um prazer estar com você aqui, eu podia ficar falando horas do seu trabalho para o povo que nos assiste, um trabalho espetacular, mas vamos direto ao ponto, agradecer muito sua presença, a questão do tema da desigualdade nesse momento, não só no Brasil como no mundo, está quente. Discussões sobre pobreza, se desigualdade realmente importa, políticas para a redução da desigualdade, a importância da igualdade de oportunidades, é assim tudo que nós do Livres Liberais por inteiro gostaríamos de ouvir de você. Então, boa noite, a palavra está com você. Muito obrigado, Helena, muito obrigado, Paulo, um prazer para mim estar aqui com vocês, para ter essa discussão sempre muito importante no Brasil, para um país tão desigual quanto o nosso, com vocês do Livres. Maravilha, Chico. Obrigado pelo seu tempo, pela sua dedicação e pela sua paciência aqui com essa nossa correção de rumos. Eu acho que um ponto bastante importante, assim, por que você chegou na desigualdade? Né? Onde é que te deu o estalo na sua vida que era o tema a qual você queria dedicar a sua carreira acadêmica? Eu acho que é muito fácil para qualquer brasileiro entender como é que a gente passa a se preocupar com desigualdade, né? Quer dizer, a gente cresce num país super desigual. Eu me lembro quando eu era garoto, no carro, né, com meu pai e dirigindo por São Paulo, Praça Pan-Americana, garoto vendendo chiclete do outro lado da janela e você se vê um garoto igual, né? Igual a mim, quer dizer, a mesma idade e a gente sabe que vão ter vidas totalmente diferentes. E eu fiquei impressionado com aquilo desde criança, de por que algumas pessoas tinham vidas tão diferentes das outras. Né? Essa é uma questão de justiça e, ao mesmo tempo, estava meio claro que isso ia implicar um enorme desperdício de potencial dos seres humanos que não têm aquelas oportunidades dos outros. Né? Então, além de ser uma questão de justiça, é uma questão também de eficiência econômica, o que vai ter a ver com um tema de desigualdade de oportunidade que a gente vai falar hoje. Maravilha. Você tem uma apresentação para mostrar para a gente? Vamos começar por ela. Quando você quiser compartilhar a sua tela, vai ser um prazer. Vamos lá, então. Deixa eu botar aqui. É uma apresentação que eu espero vai ser bastante rápida, mas tem umas ideias aqui que eu queria mostrar para vocês. Então, deixa eu me orientar aqui. Pronto. Tá, então, chama as raízes profundas da desigualdade de oportunidades, mas o ponto inicial mesmo, tá, é essa pergunta que eu tenho aqui, quer dizer, qual é a desigualdade que a gente quer eliminar? Né? Meu título hoje na LSE é Amartya Sen, Professor of Inequality Studies, ou Amartya Sen, que acho que é conhecido de todos aí, ele tinha um paper chamado assim, Inequality of What? Desigualdade do quê? Então, você pensa naquela pergunta, às vezes a gente está falando de desigualdade num seminário, alguém bota a mão lá atrás, levanta a mão e fala, escuta, mas por que você se preocupa com a desigualdade? Tem um nível ótimo de desigualdade de renda? É zero? A gente quer que a desigualdade seja zero? Dificilmente, né? A gente quer uma sociedade onde a desigualdade de renda seja zero. Qual é a desigualdade? Existe uma desigualdade que a gente quer realmente eliminar? E vocês são os livres, os pensadores liberais, assim como pensadores sociais-democratas, né, tem uma longa tradição de focar nessa questão de igualdade de oportunidades. Então, eu tenho aqui uma citação do,
do Franklin Roosevelt, né, que não é exatamente um socialista, quando ele foi presidente dos Estados Unidos há muito tempo atrás. Ele dizia, olha, a gente sabe que não existe desigualdade de habilidade, né, mas a gente insiste que quer ter uma sociedade, a gente quer viver numa sociedade que tenha igualdade de oportunidades. Né? E, além disso, há muita evidência empírica hoje, eu não vou me detalhar aqui, não vou me ficar muito nos detalhes disso, mas a gente tem uma série de evidências, de experimentos em campo, em laboratórios e tal, que as pessoas não só tendem a ser avessas à desigualdade, mas são mais avessas a desigualdades que se originam de coisas que elas não controlam. Desigualdades que venham de sorte ou azar, desigualdades que venham de raça, desigualdades que venham de gênero, as pessoas são mais avessas a elas. Né? Então, deixa eu falar um pouquinho do que é a desigualdade de oportunidades. Os filósofos e economistas que trabalham nesse tema tendem a defini-la como tendo dois componentes, dois princípios básicos. O primeiro, esse princípio da compensação, que diz o seguinte, diferenças de renda ou outros resultados, né, pode ser riqueza, pode ser educação, diferenças de renda ou de qualquer resultado que sejam devidos às circunstâncias pelas quais o indivíduo não é responsável, são injustas. Essas diferenças devem ser compensadas pela sociedade. Que tipo de circunstâncias o indivíduo não é responsável? A raça, gênero, a origem familiar, né? Nasceu nessa família, não na outra, nasceu nesse bairro, não no outro, nessa cidade, não no outro, nesse país, não no outro. Isso tudo, você não é responsável por isso, então essas diferenças deveriam ser compensadas. Por outro lado, o princípio da recompensa diz que diferenças de renda que reflitam diferenças no seu esforço ou na sua responsabilidade, essas seriam eticamente legítimas e podem ser preservadas. Claro que o nó da questão dessa abordagem de igualdade de oportunidades é diferenciar quais são esses fatores pelos quais o indivíduo é responsável e quais são aqueles pelos quais ele não é responsável. Mas, para a maioria dos pensadores, de novo, liberais ou sociais-democratas, essas coisas que eu mencionei, coisas que são dadas ao nascer, né? Seus pais, sua família, sua raça, seu gênero, seu lugar de nascimento, essas coisas claramente estariam nesse princípio da compensação, deveriam ser compensadas. Né? Há uma série de economistas que têm trabalhado nesse tema, né? Começaram os filósofos, mas a partir dos anos 90, John Romer, Dirk van der Gaar, Marc Lorbe, vários outros têm trabalhado nesse tema. Formalmente, né? Tem sempre alguém que gosta de uma equação, formalmente isso significa o seguinte, se esses princípios fossem válidos, né, como é que seria essa sociedade? A sociedade seria uma sociedade em que a renda, ou seja, qual for o resultado aqui, X, ele é distribuído independentemente das circunstâncias. Então, a distribuição pode até ter uma desigualdade nessa sociedade, mas a distribuição ela vai ser a mesma entre negros e brancos, ou mulheres negras, homens brancos, mulheres brancos, homens negras, ou seja, como for que você for repartir a sociedade em termos de circunstâncias. Tá certo? Tem uma citação que eu gosto aqui, de um filósofo, Gerald Cohen, que diz o seguinte, essa abordagem de desigualdade de oportunidades, ela traz para o igualitarismo, né, a ideia mais poderosa no arsenal da direita anti-igualitarismo, de escolha e responsabilidade. Na verdade, não só da direita anti-igualitária, né? Acho que muitos pensadores liberais também têm uma enorme importância a isso, a questão da escolha e da responsabilidade. E essa abordagem tenta compatibilizar as duas coisas, compatibilizar a questão de que a responsabilidade individual importa e deve ser recompensada, mas, ao mesmo tempo, alguma igualdade é necessária e deve ser buscada, e essa igualdade é a igualdade de oportunidades. Não obstante, né, o que a gente observa de fato é uma enorme desigualdade de oportunidades. Né? Desde o nascimento, então agora tem uma série de gráficos só para ilustrar esse ponto. Né? Por exemplo, aqui o que você tem? Aqui a gente tem mortalidade infantil, tá, por 1.000 nascimentos. Né? Na média, para vários países, tem aqui vários países, na média que está aqui nessa linha. E aí, dentro do mesmo país, por exemplo, aqui você tem El Salvador, tá? A média eram 75 mortes por 1.000 nascimentos,
Mas entre as mães sem nenhuma educação era 100 e entre as mães com educação secundária ou superior era 25, uma diferença de 4 vezes. Tá certo? Esses dados são antigos, tá? De um relatório antigo, mas infelizmente essas diferenças no mundo hoje ainda são grandes. Podem até ser um pouco menores, mas ainda são grandes. O ponto é o seguinte, ao nascer, a tua chance de sobreviver, a tua oportunidade de viver, já é brutalmente diferente dependendo da família onde você nasce, em vários países, né? Em quase todos os países. Isso começa do nascimento, continua durante a primeira infância. Tá? Então, aqui a gente tem uma coisa bem gráfica, né? bem forte, que são scans, né? Basicamente fotografias de cérebros, tá? De 2 crianças de 3 anos. Uma criança com capacidades cognitivas medianas, né? Isso aqui é um estudo desse cara, Perry, ele tinha lá um teste, as pessoas estavam perto da mediana, né? do percentil 50, o garoto tinha esse cérebro. No terceiro percentil, quer dizer, uma criança com graves atrasos de desenvolvimento linguístico e cognitivo, tinha esse cérebro. Tá? Obviamente, de novo, aos 3 anos de idade é difícil dizer que essa criança é responsável por isso. Né? Não obstante, você já vê aos 3 anos de idade que as diferenças entre as oportunidades de vida dessas duas crianças vão ser muito grandes. Né? Isso continua da primeira infância e as diferenças continuam aumentando. Aqui a gente tem uns gráficos de um trabalho da Chris Paxson e do Norbert Schad no Journal of Human Resources. Aqui são uma amostra de crianças equatorianas, no Equador. Tá? Então, aqui você tem, a gente divide, os autores dividiram a amostra, né, em quartis de distribuição de riqueza. Esses aqui são os 25% mais ricos, esses aqui os 25% mais pobres. O que a gente observa aqui? Isso aqui é o resultado dessas crianças num teste de reconhecimento de vocabulário. Um teste de habilidade cognitiva bastante conhecido, chamado Peabody, esse P aqui é de Test of Vocabulary, não sei o que é esse I, Peabody. Esse teste ele é normalizado para ser 100, né? 100 é o esperado, 100 é a norma ao longo da vida da criança. Aqui a gente tem a criança a partir de 3 anos de idade, né? 36 meses, até 5 anos, na verdade até mais, até quase 6 anos de idade. A criança vai fazendo esses testes, né? E se ela tiver no 100, ela está com o vocabulário dela crescendo de acordo com o esperado. E o que se vê nessa amostra no Equador é que esse quartil mais rico, de fato, está com esse crescimento mais ou menos como esperado, mas o hiato entre eles, né, o gap entre eles e o quartil mais pobre cresce ao longo desse período, antes da criança chegar na escola. Né? Isso está acontecendo entre os 3 e os 6 anos de idade. Isso você pode fazer por riqueza ou pode fazer por educação da mãe, de novo. Isso aqui é a educação da mãe. Tá? De novo, você vê esse crescimento na desigualdade de capacidade cognitiva, de vocabulário entre crianças, mesmo antes delas chegarem à escola. Aí, quando elas chegam na escola, você tem uma combinação de fatores que se juntam para causar um grande efeito da origem familiar sobre o aprendizado. Né? Aqui, outro gráficozinho que a gente tem, num estudo também meio antigo nosso. Isso aqui é o efeito, esse eixo aqui mede o efeito de um índice de origem socioeconômica e cultural da família que existe nesse teste da PISA, né, que é feito pela OCDE. Tá? E esse é o impacto, então você vê aqui, Indonésia, China, tal, um impacto relativamente pequeno desse índice de origem familiar sobre o aprendizado medido por resultados desse teste da PISA. E cada vez maior aqui, à medida que a gente vai para a direita aqui nesse gráfico, o Brasil está aqui, né? O Brasil está aqui, pelo menos não está aqui, mas não está muito, muito bem também, tem um efeito grande da origem familiar. E mostrando de novo que essas forças são conjuntas, né? Você tem a origem familiar em si, o efeito da família em si, que já vinha daquela questão do vocabulário, do aprendizado que a gente viu na transparência anterior. Mas aí agrega-se a isso o fato de que existe sorting, né? Existe uma seleção. As crianças que já têm uma origem familiar favorável acabam nas escolas melhores.
com professores melhores, com colegas também com maior capacidade cognitiva. Né? Existem até efeitos locais, estudados na literatura, efeitos de bairro. Né? Então, você tem uma série de fatores, de causas que se reforçam, criando esse efeito muito grande da origem familiar sobre o aprendizado. Né? E aí essas desigualdades vão se acumulando, né? E acabam de posições de largada no mercado de trabalho e gerando grandes diferenças na condição de vida das famílias. Esses cinco gráficos aqui, essas figurinhas, são distribuições acumuladas, né? Funções de distribuição acumuladas do consumo familiar per capita entre três grupos de pessoas nesses cinco países. Os três grupos são famílias onde a mãe do chefe de família tinha pelo menos escola primária completa, tinha escola primária incompleta ou não tinha nenhuma escolaridade. Veja bem, não é a mãe da família, tá? É a mãe do chefe da família. Quer dizer, se você pensar nos pais como, né, os chefes da família aqui, você tem os filhos, os avós, quer dizer, a mãe do chefe de família, é isso que nós estamos usando para dividir aqui a amostra, e mesmo assim você vê uma enorme diferença, essa curva aqui muito melhor, né? Essa aqui distribuição acumulada, quanto mais para a direita, mais melhor é. Né? Então, essas famílias muito melhores do que as outras, grandes diferenças em todos os países, né? Mostrando essa desigualdade. Existem estudos, eu tenho alguns, outras pessoas fizeram também, onde a gente tenta medir essa desigualdade de oportunidades como uma fração da desigualdade de renda. Quanto daquela desigualdade de renda você poderia atribuir a esses fatores, a essas circunstâncias pré-determinadas, de novo, raça, gênero, origem familiar, o que acontece com você nos seus primeiros anos de vida. Né? E usando boas bases de dados dos Estados Unidos e da Alemanha, esses autores aqui, o Andreas Peichel e a Judith Neuhaus, encontram, né, algo como entre 30% e 70% da desigualdade de renda permanente nesses dois países, podendo ser atribuída a essa desigualdade de oportunidades. Tá certo? Então, já quase terminando, acho que esse é o meu penúltima transparência aqui, eu queria mostrar esse gráfico que acho que as pessoas talvez tenham ouvido falar da curva do Great Gatsby, que o Miles Corak tinha criado nos Estados Unidos, onde a gente tinha aqui a desigualdade de Gini e ele tinha a mobilidade intergeracional, né? E você tinha essa relação positiva que as pessoas acharam interessante, porque é um pouco o oposto do que o Milton Friedman dizia, né? Ele dizia, olha, desigualdade não importa se há muita mobilidade, né? Se hoje você está melhor do que eu e amanhã eu estou melhor do que você, então não interessa que a gente seja desigual hoje. É uma sociedade flexível e móvel, não tem esse problema. E o que o Miles Corak achou é que a mobilidade entre gerações era, na verdade, isso aqui era o inverso da mobilidade, né? A mobilidade era menor, ou seja, a persistência intergeracional era maior para países mais desiguais. E a gente aqui substitui mobilidade intergeracional por essa medida de desigualdade de oportunidade que a gente tem. Você vê essa mesma coisa, quanto maior a desigualdade de renda, maior a desigualdade de oportunidades. Aqui está o Brasil, né, junto da África do Sul e da Guatemala, nossos companheiros de altíssima desigualdade, tanto de renda quanto de oportunidades. Né? Ou seja, as circunstâncias determinadas no nascimento dos brasileiros podem representar até 60% da desigualdade de renda desses brasileiros. Né? E isso, na verdade, é meio fácil de entender, porque os resultados de hoje, né, a desigualdade de hoje em renda, vai determinar as oportunidades de amanhã. Né? A sua renda hoje vai determinar várias coisas, várias oportunidades dos seus filhos para amanhã. Né? Então, é natural que essas desigualdades de renda e oportunidades sejam altamente correlacionadas e isso não é uma coincidência. Então, tinha mais um slide aqui que eu tinha esquecido. Isso aqui é só para dizer o seguinte, existe uma série de estudos que mostra que quanto maior a desigualdade de oportunidades, essa mesma medida que a gente usou aqui, quanto maior essa desigualdade, isso tem um efeito negativo sobre o crescimento econômico. Então, esses gráficozinhos aqui, eu vou passar bem rapidamente, são desse Marrero e Rodrigues, um paper no Journal of Development Economics,
eles olham a desigualdade em vários, entre estados americanos, a desigualdade de renda em estados americanos ao longo do tempo, né, usando o censo, e tentam relacionar com o crescimento. E a relação é estatisticamente insignificante. Porém, quando você substitui a desigualdade de renda pela desigualdade de oportunidades e de esforços, tá, vai exatamente como a gente imaginaria. Essa desigualdade de oportunidades, essa aqui é de esforços, né? A desigualdade de esforços, ela é positiva, mas é estatisticamente significativa. E a desigualdade de oportunidades é negativa. Quanto maior a desigualdade de oportunidades, menor o crescimento dos estados americanos ao longo dessas décadas que vão de 1960 a 2000. Tá? E isso é o que eu chamo da hipótese do colesterol. Tá? A desigualdade é colesterol, tem um colesterol ruim e um colesterol menos ruim ou até possivelmente bom. A desigualdade que recompensa esforços, ela pode até ter um efeito positivo, mas a desigualdade que é de oportunidades, ela só implica um grande desperdício de potencial humano e, portanto, ela é ruim para a economia. Né? Então, vou deixar isso aqui só aqui rapidamente, não vale a pena gastar mais tempo passando nisso, mas o que fazer, né, tem a ver com políticas que todos nós conhecemos, né? Pré-distribuição, como o James Heckman fala, né? A distribuição na função de produção do capital humano, naqueles gráficos que eu mostrei, quer dizer, grandes investimentos tentando compensar as crianças das famílias mais pobres por todas aquelas desvantagens acumuladas que elas têm na escola, na primeira infância, né? Grandes investimentos seriam necessários para isso. Você pode ter políticas de redistribuição para corrigir essas desigualdades ex post. E no meio você tem os mercados. E aqui eu coloquei quase como uma provocação, você tem uma gama de políticas possíveis. Né? Você tem coisas que eu acho que todos os liberais concordariam, como eliminar discriminações, eliminar a concentração de poder de mercado. Né? Mas você pode ter ações afirmativas que gerariam uma tensão entre a meritocracia, por exemplo, no mercado de trabalho, e a justiça para gerações presentes, que pode ter, faltou um E aqui, gerações presentes que, se você colocar cotas, por exemplo, no mercado de trabalho, isso poderia violar princípios da meritocracia, mas se você não colocar, você está pedindo que as gerações presentes, né, dos grupos com menos vantagem, dos grupos mais pobres, né, como os negros ou as mulheres, tenham que esperar até que essa pré-distribuição tenha funcionado daqui a 3 ou 4 gerações, e isso pode ser injusto. Então, eu deixo isso aí mais até como uma provocação. Vou parar por aqui, tirar aqui da tela. E se as pessoas entraram no live, apesar do atraso, a gente pode agora ter uma discussão a respeito. Obrigado. Bom, eu posso, presidente, começar? Como dizer não, né, Helena? Vamos lá, pode começar. Não, eu acho que a apresentação do Chico foi absolutamente completa. A gente fica até com dificuldade de achar uma pergunta para fazer. Essa questão da meritocracia é muito importante, mas se você não tem um ponto de partida minimamente igual, você não pode ficar falando de meritocracia. Eu acho que isso é uma questão que a gente já está superando, talvez, o debate. Espero que sim. Nesse sentido, o que eu queria entender é uma questão também de justiça social, além da eficiência econômica que você mostrou. Primeiro, há uma discussão sobre crescimento de desigualdade no mundo. Quer dizer, você pega durante décadas, você tem uma melhoria no pós-guerra, mas nos anos mais recentes teria havido um aumento de desigualdade, não só dentro de países, mas através de países. Né? Então surgem as ideias de tratar como punir o 1% mais rico, né? Como você vai fazer, se isso é relevante do seu ponto de vista, de você ir lá no, como eu chamo, não é mais uma pirâmide, mais um templo tailandês, quer dizer, se tem alguma eficiência nessa questão de atacar o grande bilionário, a grande coisa para a desigualdade, ou só uma questão de dar uma resposta de justiça social. E a outra questão, para mim, é o que aconteceu na pandemia no Brasil. Quer dizer, o que aconteceu na pandemia é que, quando você vem na pandemia, você tem uma falência
de políticas intersetoriais transversais do Estado muito óbvia, que ninguém discutia antes na questão da desigualdade. Quando a gente fala em ambiente familiar, a gente pensa na pobreza, mas a pandemia mostrou transporte público inadequado, falta de acesso a instrumentos para educação à distância, pais despreparados para compensar a ausência de aula, higiene, qualidade de habitação. Então, assim, se nessas políticas pré-distributivas, a gente não teria que pensar também numa reforma da atuação do Estado, né, para que atuasse nisso? Então, são duas perguntas. São duas grandes perguntas, né? Dá para a gente falar o resto do tempo só sobre isso. Vou tentar ser breve. Primeiro, a tua primeira pergunta, deixa eu só fazer uma colocação factual, a seguinte. A desigualdade entre países, né, na verdade, ela tem uma trajetória ao contrário, né? Ela vem aumentando brutalmente desde 1820, que é onde começam os dados do François Bourguignon, em paper sobre isso na American Economic Review, com Christian Morrison. Estou vendo aqui umas mensagens, está dando... Celular ligado, tem dois fontes de som ligadas ao mesmo tempo, tipo um celular ou o telefone? Não. Estranho. Tá dando para me ouvir agora ou não? Tá meio embolado. Desativa e ativa de novo, para a gente ver se esse é um problema. Ou se você tiver um fone de ouvido, pode ser bom também. Posso colocar esse aqui também. Melhorou? Muito. Melhorou. Tá bom. Eu estava falando com relação às perguntas da Helena que uma coisa factual sobre essa desigualdade entre países, né? Então, você tem essa ideia do Piketty de que a desigualdade dentro dos países ela caiu no começo do século, na pós-guerra até por volta dos anos 60, 70 e passou a crescer de novo nos anos 80. Isso, na verdade, é muito verdade para os Estados Unidos, para a Inglaterra e alguns outros países europeus. Mesmo para a França, apesar de vários esforços do Thomas Piketty de achar esse padrão para a França, na França não é bem assim a coisa, né? E na América Latina a gente sabe também que não foi assim, a gente teve quedas na desigualdade durante os anos 90 e 2000, por exemplo, em vários países, né? Menos quando se leva em conta o 1% superior, mas mesmo assim houve essa queda. A desigualdade entre países ela vinha crescendo ao longo do tempo até por volta de 1990 e a partir daí ela passa a decrescer. Por que que cai a desigualdade entre países? Basicamente por causa do rápido crescimento da Índia e da China, né? A Índia e a China crescem muito, então aí passa a haver uma desconcentração da desigualdade entre países. Mas a pergunta básica da Helena era sobre essa questão do 1%, né? Por que que o 1% importa se tem alguma política contra esse crescimento do 1%, ou se é, como a gente estava falando antes, simplesmente um ganho de Pareto, né? 1% ganha, ninguém mais perde, não tem problema. Eu acho duas coisas. Eu, na verdade, me preocupo, nem todas as pessoas que trabalham com desigualdade se preocupam com a desigualdade de baixo para cima. Várias se preocupam com o excesso de riqueza. Eu pessoalmente, me preocupo com a desigualdade de baixo para cima. Eu estou preocupado com o fato de que as crianças muito pobres não têm essas oportunidades, tá certo? O que vai me levar ao 1% é o seguinte: gerar essas ações do Estado que são necessárias para compensar a desigualdade contra essas crianças. Veja bem, a família, a gente já viu, a família, né, cria uma vantagem para a criança. E nós todos fazemos isso, nós todos passamos tempo com os nossos filhos, lendo para eles, conversando com eles, isso tem um efeito, eles ganham com isso. E outras famílias têm menos preparadas do que a gente, infelizmente. Então a gente quer um Estado que tente corrigir isso. Esse Estado precisaria que as crianças mais pobres fossem para as creches e escolas melhores. Não que as escolas fossem iguais, elas tinham que ser melhores para compensar, né, o efeito da família. Agora, veja bem, se a gente que conhece o Brasil, quão difícil é isso. Né? Se é pensar que as crianças da favela tivessem uma escola melhor do que as dos nossos filhos. Então, isso vai requerer um investimento enorme. E aí,
quem que você vai tributar para isso, aí eu acho que 1% entra um pouco por esse ponto, né? Ele vai ter que ser taxado para isso. Uma outra consideração que eu acho importante é a seguinte: existe muita evidência de que uma grande concentração de renda ou riqueza pode levar a uma concentração de poder político, né? Então, isso é um argumento que se fez muito tempo para a América Latina e hoje se faz até para os Estados Unidos, né? De que chegou a um ponto de concentração em que os Koch brothers ou os Trump, ou seja quem for, tem um efeito, tem um poder excessivo sobre as decisões da economia, e isso seria ruim, porque aí as decisões passam a ser tomadas para favorecer uma camada menor e não a todos. Então, a partir do momento em que a democracia, de fato, passa a perder com a concentração, você tem um argumento adicional para pensar que o 1% pode ser excessivo, né? Eu acho que esses dois são os argumentos contra a ideia de que é só um ganho de Pareto, se eles ganharem não tem problema algum. Questão da pandemia que você levantou, uma excelente pergunta também, de novo um exemplo, né? O que eu achei mais gritante da pandemia no Brasil, mas não só no Brasil, aqui nos Estados Unidos é a mesma coisa, em quase todos os países americanos, latino-americanos é a mesma coisa. A gente começou pensando, essa pandemia vai gerar mais desigualdade no mercado de trabalho, porque o trabalhador formal tem proteções, o informal não tem. Além disso, quem pode trabalhar remotamente, como nós aqui, vai perder menos do que quem não pode. Mas depois a gente viu, e rapidamente até, que a própria pandemia era desigual, né? No sentido de que ela se espalhava mais nos bairros mais pobres, onde as condições de saneamento são piores, onde a densidade populacional é maior, entre as pessoas que têm que trabalhar nos serviços de frente, né? Então, a mortalidade da pandemia em si só é, de novo, uma coisa desigual que revela oportunidades mais uma vez, né? Então, eu sou plenamente de acordo com a ideia de que seria necessário o Estado tomar providências para fortalecer o sistema de saúde e as outras políticas que evitassem isso no futuro. Legal. Chico, eu queria te fazer uma pergunta baseada, assim, você falou de vários fatores importantes como renda, escolaridade, e aí para alguém que cresceu no Rio de Janeiro tem um fator que eu não vejo e não sei se alguém estudou, que é exposição à violência. A ideia de que você cresce cercado de tiroteio, incursão policial, enfim, e tem algum estudo em diferentes países que mostra qual é o fator disso no resultado da vida das pessoas? Tem, essa é uma excelente pergunta, né? Tem os estudos que eu conheço mais, são estudos nos Estados Unidos, onde existe um efeito muito forte dos... Os Estados Unidos, nesse sentido, são muito parecidos com o Brasil, né? Você tem concentrações de crime e violência em bairros específicos, né? Que não são favelas aqui, mas são bairros mais pobres e que têm esses problemas. E você tem, tem um famoso programa chamado, na verdade, até tem um nome Opportunity, né? O programa chama-se Moving to Opportunity. E a ideia era, você tinha voucher, você tinha uma espécie de loteria que as pessoas dos bairros mais pobres que se candidatassem a isso e ganhassem, né, aquela rifa, digamos, poderiam ter um subsídio para se mudar do bairro para um outro bairro melhor e ver que efeitos teria, né? E tem vários estudos sobre isso, muito interessantes. O efeito não é tão óbvio quanto parece, mas para os efeitos aqui dessa nossa discussão, no longo prazo, tem sim um efeito positivo sobre as crianças sair daquele ambiente onde eles estavam expostos à maior violência e tudo mais, né? Eu não sei se há muitos estudos excelentes sobre crime no Brasil, mas eu não sei se existe algo parecido com esse mudando-se para a oportunidade, esse sistema americano. A evidência americana sugere, como você está falando, que é mais um fator, né? Aqueles efeitos de bairro que eu falei. Obviamente, se o teu bairro é um bairro onde tem guerra de traficante o tempo todo, isso certamente afeta o teu aprendizado. Legal. Só um comentário. Eu fiz um curso em Harvard, patrocinado pela Fundação Cecília Vidigal, sobre primeira infância. E tinha um módulo só sobre violência. E é muito impressionante o impacto no vocabulário que você falou e na questão de confiança. Eram crianças que os pais não tinham capacidade de dar carinho, porque estavam sempre atemorizados e sempre tensos, ou eles próprios, partes
de então tinha um impacto no vocabulário e nessa coisa da confiança e perseverança, daí a relação com evasão escolar e tal. Então o curso foi muito interessante, a gente visitava lugares em que tratava de recuperar a afetividade das famílias, tratava só na questão de laços familiares interrompidos por questões de violência. Bem interessante. Bem interessante mesmo. E agora até lembrei de um estudo no Brasil, onde que mostrava uma grande diferença do efeito de violência no caminho da escola entre meninos e meninas. E quem sofria mais eram os meninos, né? Porque a violência, em geral, tem um viés masculino. Então, você tinha um efeito muito ruim sobre a confiança e a ambição dos meninos que achavam que estavam crescendo num lugar onde aquilo ia acontecer com eles, né? E as meninas eram menos afetadas. Bom, tem algumas mensagens aqui. O Vitor Pereira, que foi seu orientando de iniciação científica, mandou um abraço. Tem algumas pessoas aqui que deram oi, Maína, Fernanda Monteforte. E o Bonomo mandou uma pergunta sobre, você já falou um pouco sobre isso, mas acho que vale aprofundar, se a crise da Covid pode piorar a desigualdade resultante da desigualdade de oportunidades, ou seja, se, por exemplo, quem teve pior acesso à educação pode ficar relativamente pior. E o quanto, eu acho que eu acrescentaria assim, se é possível predizer um pouco quanto, né? Assim, o quanto a Covid vai forçar esse aumento de gap. É uma excelente pergunta. Bom, primeiro um abraço também para o Vitor e o pessoal todo, me lembro muito bem dele. A pergunta do Bonomo, quer dizer, sem dúvida, né? Você tem as desigualdades que já estão sendo criadas agora. Eu já falei da principal, que é a desigualdade na taxa de mortalidade em si mesmo, né? Você tem desigualdades no mercado de trabalho, mas talvez as mais duradouras sejam as desigualdades que estão vindo através do fechamento das escolas, né? Duas coisas, na verdade, o fechamento das escolas e os insultos sobre a nutrição. Essa coisa de primeira infância, que eu mencionei mostrando lá as fotos dos dois cérebros, né, e que a Helena também comentou do curso que ela fez, primeira infância a gente sabe, é importantíssima para a composição do capital humano. Quando você tem um choque dessa magnitude, em que vai haver um aumento de pobreza, exceto pelo fato de que a proteção social no Brasil funcionou bastante bem, a gente pode falar sobre isso depois, mas em havendo um aumento de pobreza e uma queda na nutrição, você vai ter efeitos das crianças que estão sendo expostas a isso. E o fechamento das escolas, a gente sabe, de novo, né, tem efeitos diferentes nas escolas melhores e nas piores. Então, várias escolas particulares estão tendo sucesso em fazer em fazer aula remota, em fazer transmissão de conhecimento pela internet, enquanto que a grande maioria das escolas públicas tem muito mais dificuldade ou nem sequer tenta fazer isso, né? Então, a gente vai ver esse efeito na geração de alunos que está passando por isso hoje. Primeiro, em termos de evasão, né, que é uma coisa que a gente pode tentar corrigir, tem que ter um esforço de política grande para isso já no ano que vem. E segundo, em termos de aprendizado, né? Vai ter que ser muito bem monitorado isso com os exames que a gente tem, Enem e outros, para poder ver que tipo de efeito está tendo, né? Então, eu acho que, sem dúvida nenhuma, tem um efeito aí sobre a desigualdade futura, possivelmente bastante sério. Está tendo, no momento, um super debate sobre abertura de escola ou não. E há um movimento dos professores das escolas públicas de só retomar quando tiver vacina, enquanto as escolas privadas têm mais condição, e esse debate está sem fim e não se sabe o que fazer. Acho que ninguém tem uma resposta de exatamente como encaminhar essa discussão, né? E olha, deixa eu só falar para ser bem claro sobre isso. Eu não estou dizendo que nesse debate eu não tomaria a posição de que tem que reabrir todas as escolas, ponto, não. Porque dado o nível da pandemia no Brasil hoje, né, depois de todas as políticas equivocadas que foram feitas pelo governo federal, você tem uma probabilidade muito alta de que, se abrir as escolas,
vai haver transmissão entre as crianças e das crianças para os seus familiares. Né? De novo, essas escolas também, por terem menos recursos, vai ser muito mais difícil para elas criar um espaço de distanciamento social entre as crianças na sala de aula e todas as outras proteções que você vê. Por exemplo, Harvard está fazendo isso, mas para a escola municipal de não sei onde poder fazer isso, é muito mais difícil. Né? Então, é uma precaução, quer dizer, é uma preocupação altamente legítima essa dos professores, né, com o que vai acontecer com abrir as escolas. Agora, em não abrindo, vai haver uma consequência para a formação de capital humano, que depois a gente vai ter que lidar também. Eu acho que tem uma coisa interessante que, quando eu vejo essa discussão acontecendo, me parece que boa parte das pessoas que formulam as políticas não tem filho pequeno. Então, assim, eu que fico lutando para minha filha de 2 anos não comer a ração do cachorro, fico imaginando um protocolo onde ela tem que usar máscara, não encostar nos amiguinhos, né? Não faz o menor sentido. Então, tem uma questão bastante importante, e aí eu posso falar um pouco de camarote, porque tem uma filha de 3 e uma filha de 2 anos. E a eterna discussão de quando é que volta às aulas, se é que volta, como é que você faz isso na pré-escola, que apesar de não obrigatória, é super importante para os pais e, bom, para a socialização delas também. Uhum. E aí leva a gente a um segundo ponto importante, que é o seguinte: mercado privado de escolas. Sobrevive a uma pandemia? Né? Qual é o custo humano? E estou jogando aqui uma pergunta bastante aberta, mas é porque, como pai e como pessoa que trabalha com política pública, quanto tempo se recupera, não só o capital humano das crianças, mas o capital humano, vamos dizer, a capacidade instalada das escolas privadas, dado que metade delas está ameaçada de falência hoje? Essa é uma pergunta difícil. Eu não tenho acompanhado a situação financeira das escolas particulares hoje. Eu imagino que o risco de falência seja realmente sério. O que eu posso especular, né, é que a demanda futura por escolas particulares, dada a renda, as pessoas têm menos renda, né, hoje, porque é uma recessão, mas condicionada à renda, essa demanda deve aumentar, né, pela mesma razão que a demanda pelos serviços de saúde privadas deve aumentar, porque você tem um atendimento melhor e você vê quando acontece uma coisa como essa pandemia, o valor daquele atendimento melhor é até mais alto. Né? Então, em termos, eu não sei o quanto que é pós-pandemia é uma coisa muito arriscada da gente falar, né? Porque a gente não sabe quando que vai haver um normal, uma volta ao normal, ou quando que vai haver um novo normal, nem nada disso. Mas em algum momento, eu acredito que a demanda por educação privada no Brasil cresça mais ainda do que já vinha crescendo. A questão é a ponte entre hoje e aquele momento, né? Um pouco como as empresas aéreas de aviação, né? Como que elas vão sobreviver? Depois vai haver demanda, mas no momento não há. Então, o que que a gente faz nesse ínterim? E aí, eu não sei, dado que a educação tem externalidades, né, você poderia pensar, talvez, em crédito, não sei se apoiar ou subvencionar crédito para elas, mas, por outro lado, isso contradiz um pouco aquilo que eu vinha dizendo, quer dizer, o maior foco deveria ser nas crianças mais pobres, que não são, sim, aquelas que têm acesso a isso, né? Então, eu acho que seria bom as escolas particulares não serem dizimadas, mas talvez isso não seja uma prioridade absoluta de política pública no momento. Porque uma coisa que eu fico pensando é que pode ter um efeito não previsto de uma tomada das escolas públicas já instaladas pela classe média, sem escola. E aí isso talvez empurre as crianças pobres para fora da pré-escola também, ou não? Você acha que isso não pode acontecer? Sei, você está falando de um cenário onde fechem uma série de escolas particulares e aí, então, uma parte da classe média tem que ir para as escolas públicas, né? É isso. Bom, eu acho que você pode ter 2 efeitos. Você pode ter um efeito de deslocamento, mas, por outro lado, você tem um efeito positivo de peer effects, né? Você está melhorando a qualidade, a composição do grupo de alunos. Aquela coisa que eu falei do sorting, né, de você ter melhores colegas, quer dizer, você vai ter colegas que vêm de famílias com mais vantagem econômica do que as outras, que estão voltando para essas escolas públicas, e você tem esses peer effects, você tem esse efeito colegas, por assim dizer. Esse efeito seria positivo, né? O efeito negativo seria se, de fato, houver um deslocamento, um displacement. E aí é difícil saber como é que isso ia ser manejado, principalmente dadas as restrições de espaço
que ficam mais importantes ainda numa situação de emergência de saúde como essa. Tem duas perguntas aqui. A primeira pergunta é da Maína, em relação às políticas para promover igualdade de oportunidades, se existem evidências de quais políticas ou programas são mais eficientes. Vou começar pela dela. Quais programas ou políticas são mais eficientes? Essa é uma excelente pergunta. Olha, todos os estudos do Heckman, do Flávio Cunha, né, que é um coautor brasileiro do Heckman, que tem uma grande importância também nessa literatura, do Pedro Carneiro, que é um economista português também que trabalha nisso, de várias outras pessoas, é que o maior retorno estaria nos investimentos de primeira infância, né? Quanto mais cedo você intervir, melhor. Por outro lado, esses mesmos estudos, né, o Heckman enfatiza muito essa coisa de que a função de produção do capital humano é caracterizada por essas complementariedades dinâmicas, que ele chama. Quer dizer, você precisa ter investido antes, mas se depois você também não der algum investimento na escola primária, se a escola primária for péssima, você perde aquilo que você tinha investido antes na primeira infância. Então, é meio que um dilema, né, que você tem aí. Você tem que investir mais cedo, um investimento mais cedo tem um retorno maior, mas, por outro lado, você não pode abandonar o que vem depois, né? Então, isso, em parte, eu acho que é uma resposta, no sentido de que investimento em primeira infância, em creche, em programas de visita familiar, em vários países funcionam bem, e depois na escola primária são importantes. Outra coisa, e aí, de novo, quase uma provocação, talvez, nesse fórum, é pensar essa questão de cotas, né? Questão de cotas, você tem esse elemento, cotas, por exemplo, para a universidade, que no Brasil tem se tentado, e tem várias experiências sobre isso, né? Você tem bastante evidência ao longo de vários países, inclusive do Brasil, de que, quando bem desenhadas, cotas podem ter um efeito bastante positivo. Agora, elas podem ser mal desenhadas, né? Elas podem ser desenhadas de maneira que você esteja tentando colocar gente demais do grupo desfavorecido para dentro, e aí isso reduz o incentivo. Eu sei que a Helena vai querer falar disso daqui a pouquinho, ela já está lá agitada. Eu concordo, eu queria só fazer uma pergunta sobre primeira infância em cima disso. Não, eu estou dizendo que a questão das cotas é uma questão, eu acho que é uma questão extremamente difícil. Agora, não dá para a gente abandonar. Eu acho que você tem bastante evidência empírica de que, quando bem desenhadas, elas podem funcionar bem. Mas fala, Helena, que você... Não, porque a gente sempre tem uma certa dificuldade de tratar de cotas, mas quando a gente vê os dados de mobilidade da OCDE, que o Brasil precisa 9 gerações para poder chegar, é o dobro da média da OCDE, você pensa na questão de transição, quer dizer, a gente vai esperar 9 gerações ou a gente vai tentar compensar. Né? Por outro lado, a gente não pode pensar a cota como uma política definitiva, porque também aí você dá preguiça para o formulador de política pública, porque resolve na cota. A gente acabou de ter uma oportunidade no Brasil, que é a votação do novo Fundeb, né? Onde você poderia ter um problema de igualdade ou até de compensar a escola pública se tivesse permitido que o Fundeb também acolhesse crianças em escola pública, em privada, né? Em vez de essa ideia de que tudo é escola pública, tem que consertar a escola pública, você também trazer para dentro da escola privada. Você começa a misturar. E eu não consigo entender, queria saber a experiência sua, não consigo entender por que as pessoas mais de esquerda ou menos liberais são tão a favor das cotas na universidade, uhum, ou cotas no partido político, ou cotas nos conselhos de administração, o que seja, e tão radicalmente contra experimentos de voucher ou de trazer os pobres para a escola privada, lá no início, que é muito mais importante que na universidade. Era esse meu comentário. Não, concordo, eu concordo contigo, eu acho que é um excelente ponto. Primeiro, eu concordo com duas coisas que você falou. Uma, que são uma política válida hoje, dada essa coisa do atraso das gerações, que é o que eu tinha no meu último slide lá, que você mencionou esse dado da OCDE, né? E que não são uma política ótima num steady state em que a gente não tivesse mais esses problemas, né? Aí, se todo mundo tem as mesmas oportunidades para começar a corrida, você não precisa dar vantagem na corrida. Agora, até isso ser feito,
pode ser uma política válida, né? Então, esse é um ponto. E o outro ponto em que eu concordo com você, e agora eu esqueci. É a primeira infância, a cota, por que que na universidade todo mundo... Ah, dos vouchers, exatamente. Eu gosto de contrastar o efeito, a experiência dos vouchers na Colômbia e no Chile. Né? Você tem papers bastante bons do Miguel Urquiola sobre o Chile e... agora eu esqueci os autores do paper sobre os Estados Unidos, uma série de autores, sobre a Colômbia, uma série de autores grandes do paper sobre a Colômbia. E o que eu me lembro do resultado, do resumo da ópera desses dois papers é o seguinte: no Chile, os vouchers simplesmente deslocaram dinheiro, tá? Todo mundo ganhou o voucher, então os mais ricos continuavam pagando mais para estar nas escolas melhores e assim por diante. Quer dizer, não houve um efeito de reconfigurar quem que ia para que escola. Tá? Agora, na Colômbia, os vouchers foram só para os mais pobres. E aí sim, isso ajudou a misturá-los com os mais ricos, porque eles podiam comprar o acesso a escolas melhores. Então, acho que o que é importante é isso. Né? Um pouco também, de novo, o detalhe sempre está no desenho. Né? The devil's in the details. Se você desenhar a política bem feita, ela funciona melhor. E esse exemplo da Colômbia e do Chile, eu acho que é importante. Legal. Tem uma pergunta do Pedro Cavalcante Ferreira. Falando em relação ao debate sobre quantidade e qualidade de educação... Meu primo. Não, eu conheço bastante Pedro também. Pedro, um abraço. Meu xará ilustre, Ferreira. Onde estariam nesse debate sobre entre quantidade e qualidade de educação suas prioridades de gasto? Entre quantidade e qualidade de educação. Olha, por muito tempo eu dizia no Brasil que... Só um minutinho. 10 minutos. Eu dizia que no Brasil, assim, escola primária, a prioridade é qualidade, e escola secundária, a prioridade é quantidade. Hoje em dia, eu teria até que rever um pouco se ainda é quantidade na escola secundária, porque também houve uma expansão bastante grande da escola secundária. Né? Mas você tem que olhar o seguinte, você tem cobertura? Na escola primária, a gente obviamente tem cobertura. Né? Taxa de matrícula é quase 100% nas escolas primárias no Brasil hoje. Então, aí, obviamente, a questão é qualidade, onde a gente tem uma qualidade muito ruim, pelos dados que a gente conhece, os dados da PISA e de outros exames, e aí a ênfase tem que ser na qualidade. Então, eu diria, se tivesse que escolher uma das duas palavras, eu escolheria qualidade como o ponto fundamental. Agora, na margem, né, no ensino médio, secundário e depois no ensino superior, aí você tem que também alavancar um pouco a quantidade. Chico, muito obrigado. A gente está chegando aqui em quase uma hora da nossa live com atropelos e mudanças de link. A live fica gravada no YouTube, então depois, se quiser mandar para alguém, está à disposição, vai continuar sendo assistida por mais gente. Queria saber se aquela apresentação que você fez, você podia mandar para a gente, e a gente manda pelo aplicativo do Livres para os associados também, que quiserem. Eu tenho. Então, ótimo. Se a gente puder compartilhar, não tiver nenhum problema. Não, à vontade. Queria agradecer muito o seu tempo, sua disposição, abrir aqui para suas considerações finais. Não tenho considerações finais, não. Adorei o debate, excelentes perguntas. Acho que é um trabalho muito bacana que vocês fazem com esse canal, e adorei ter tido a oportunidade de participar, e agora virei fã, vou assistir várias daqui para frente. Legal, toda segunda e toda quarta tem sempre alguma live aqui rolando. Chico, legal. A gente está terminando o segundo mês de lives segundas e quartas, na área que você gosta. A gente já fez algumas interessantes, a Maína mesmo que está aqui nos ouvindo participou uma com a Wanda Engel sobre programas sociais. Assisti uma parte dela hoje. Elas estão no canal, tem questões de ciência política, está tudo misturado e nós vamos continuar. Eu queria, de novo, agradecer imensamente seu tempo, esse impressionante e cada dia mais importante. E para nós do Livres, assim, quase assim, a questão fundamental, a igualdade de oportunidades. Muito, muito obrigada e parabéns pelo seu trabalho. Obrigado a vocês.
Muito obrigado, Helena. Obrigado. Mano Ferreira, vamos rodar as letrinhas. Fecha a vinheta. Até a próxima, pessoal.